Tá. Aí você escreve assim, ó. De onde é que o abençoado tirou que o ugarítico e o acadiano são idiomas mais antigos que o hebraico bíblico? Sem falar que os relatos sumerianos podem ser, olha o que você não colocou uma afirmativa, é uma probabilidade, podem ser corrupções das histórias bíblicas. Algo ser achado mais antigo não comprova que, de fato, é mais antigo. Apenas que foi achado mais antigo. Aí você colocou lá a questão da receita, belezinha. Agora eu quero abaixar aqui a parte que você falou assim, ó. Deixa eu abaixar aqui e compartilhar. Não sei se vai dar, se deu certo compartilhar mesmo, mas vamos ver. Aí deu. É uma ponta, mas destrua a receita, porque você colocou assim, ó. Por isso, todos, aí você generalizou. Por isso, todos os argumentos do professor sobre o mais antigo são todos falhos e facilmente refutáveis. Essas foram as suas palavras que está escrita aí. Aí, diante dessas palavras, Luiz, eu vou te perguntar de novo. Você tem como me refutar dizendo que o ugarítico acadiano não são idiomas mais antigos do que o hebraico bíblico? Você tem provas para me refutar sobre isso? A prova seria que eu não posso dizer porque eu não estava lá. Eu não tenho como afirmar que usa. Eu posso especular. Especular, sim, eu posso dizer. Eu acredito que o ugarítico. Opa, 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 opa. Lembra que eu não discuto crença, eu discuto provas. Aí você está usando crença. Provas, você tem provas. Arqueológico, você não estava lá, mas as provas existem. Você tem alguma prova arqueológica que prove, que me refute? Como você falou, que é fácil de me refutar. Que o hebraico é mais antigo do que o ugarítico acadiano, você tem alguma prova? Enquanto não houver nenhum outro achado que seja mais antigo do que o sumeriano, e tem uma escrita pictográfica, ou ideogramática, ou fonográfico, que seja mais antigo do que o sumeriano, ainda a história e o fato e a arqueologia comprova que, por enquanto, a língua sumeriana é a mais antiga. Isso é fato. Ou você discorda desse fato? Não, eu não discordo que essa é a evidência que pode provar que esse é o idioma mais antigo, mas eu não tenho certeza absoluta, é isso que eu estou dizendo. Eu não posso dizer que eu tenho certeza absoluta de que esse idioma foi o mais antigo. Tem evidências de que esse pode ter sido o idioma, a escrita mais antigo, mas eu não posso dizer, ah, esse é o mais antigo, o hebraico é o mais. Moderno ou depois, eu posso dizer, realmente, por enquanto, temos evidências de que o ugarítico seja mais antigo, mas não é uma certeza absoluta, é uma como é, afirmação baseada nas evidências de que seja mais antigo, mas não é um absoluto que eu estava lá, o hebraico, ninguém falava hebraico, só falava ugarítico ou coisa e tal. Então, mas é isso que eu Seria escuto. essa a questão, seria essa a questão. Ah, assim, Luiz, aí você anda no campo da conjectura, veja bem. A diferença entre eu e você, eu não ando em cima de conjectura, eu ando em cima de fatos. Então, é o seu pensamento, respeito. Ah, eu não posso aceitar como verdade absoluta, porque possa haver uma probabilidade, uma possibilidade. Probabilidade e possibilidade pode existir para tudo nessa vida. Mas enquanto o fato está ali, eu não coloco essa probabilidade. Eu aceito o fato que está ali. Se surge um outro fato, bom, melhor. Show de bola. Eu vou gostar mais ainda. Porque uma coisa eu te afirmo, o hebraico que não vai ser. Ou seja, o hebraico nunca vai ser. Então, como alguns judeus que não, o hebraico foi a língua que Deus falou com Adão. Isso é um puro misticismo, uma pura ideologia. Comprovação científica tem? Não. Então todo mundo vai ter que engolir seco porque não tem. Eu lido com fatos e prova. Se tem alguém tem para me provar? Não. Então vai ficar com dor de cotovelo e engolir sequinho, porque as provas estão aí que no hebraico não é a língua mais antiga do mundo e não foi o idioma que Deus falou com Adão. Isso é, se Adão existisse, né? Mas deixa para lá que isso não é a discussão. Bom,